Bom dia pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Transylvania Girl. Meu nome é Laura, bem-vindo no meu canal. Hoje é meu dia de folga, quer dizer dia de felicidade, porque quer dizer que eu gravo vídeos para o canal, que me traz muita alegria. Bom, o último vídeo que eu publiquei foi muito bem recebido por vocês, foi bem sucedido na nossa pequena comunidade de Transylvania. Então, hoje resolvi gravar mais um vídeo em relação à língua romena, já que esta pauta traz mais sucesso neste canal até agora. Hoje vamos falar sobre 10 falsos cognatos, quer dizer que eu escolhi 10 palavras idênticas em português, em romeno, para apresentar para vocês, e essas palavras têm a mesma grafia. Se escrevem do mesmo jeito, mas têm significados diferentes à segunda da língua portuguesa ou romena, né? Então, em romeno podem ser verbos ou substantivos, mentre em português a mesma palavra pode ser adjetivo ou uma outra forma verbal. Então, vamos lá, pessoal. Já que vocês curtem os vídeos velozes, cheios de informação, concentrados, mas antes disso, dê um like aqui no vídeo, se inscreva no canal, porque este canal vai crescer junto com vocês, junto conosco, porque à medida que a gente vai aprender mais coisas sobre a Romênia, sobre línguas estrangeiras, a gente vai se tornar mais rico. Então vamos ajudar esse canal a crescer. Baita propaganda, gente. Então vamos falar sobre essas palavras que eu vou apresentar agora mesmo. A primeira palavra, que é idêntica em romeno e português, a mesma grafia, significado completamente diferente, é carioca. No primeiro lugar, carioca. Nossa, quando eu comecei a estudar português e me deparei com uma palavra carioca, eu achei, puxa vida, carioca em romeno quer dizer caneta colorida. Caneta colorida. Em português, no enquanto em português, quer dizer os moradores, os habitantes do Rio de Janeiro se chamam cariocas. Mas vocês sabem melhor disso, né? Além de falsos cognatos, aqui na Itália eu vi que em outras línguas de origem latina, neolatina, se chamam falsos amigos também, porque são mais chamativo, né? Vamos falar sobre a segunda palavra que anotei nesse quaderno, aliás, caderno, caderno, que muitos corrigem a minha pronúncia, neste caderno amarelo. Segunda palavra que eu encontrei como falso amigo, né? Aquele inimigo que vem por perto, faz de conta que é amigo, mas é inimigo mesmo. E perna, perna. Perna em romeno quer dizer travesseiro, travesseiro, né? No plural seria perne, perno, perne. Em português quer dizer a parte anatômica, né? Da anatomia, a parte da anatomia de um corpo humano, né? E em romeno, aquela palavra, perna em português, se diz picior, picior. Picior, picioare. Vocês acharam muito engraçado quando eu coloquei no Facebook a frase falando sobre perna, e muitos de vocês deram gargalhadas, kkk, falaram que vocês têm três ou quatro pernas, então, e vamos ajeitar as pernas. E daquele momento eu resolvi juntar as palavras numa listinha. Então, todas as vezes que eu leio um livro em português, eu sublinho, eu anoto as palavras para depois averiguar se tem algum falso cognato, se tem alguma semelhança. Mas estas 10 que eu estou apresentando hoje são aqueles mais fascinantes, mais carismáticas, mais aqueles que ficam mais chamativas, são aquelas as semelhanças de coração. A terceira palavra que encontrei é aluna. Aluna em romeno quer dizer avelã, avelã. No plural seria alune, aluna, alune. Mentre em português quer dizer pessoa que estuda, não? Aluno. Em romeno, aquela pessoa que estuda se diz elev, elev, que é do ensino fundamental, ou depois na faculdade, student, student. Elev, elev, student, studente. Vamos ver a quarta palavra que anotei aqui nesse caderno mágico, é pai. Pai em romeno quer dizer canudo, canudo, aquele negócio que você utiliza no copo para tomar alguma bebida, né? Canudo. Pai, paie, paie seria no plural, pai, paie. Em
em português, pai é tata. Tata quer dizer padre, papai, né? A gente chama tati de pai. Papai, tati, tata. Engraçado, né? A quinta palavra é lama. Lama, lame. É a lâmina de barbear em romeno. Lama de barbearito. Lama de barbearito. Em português quer dizer aquela terra molhada, terra como água, né? Também utilizado, eu vi na literatura portuguesa como sentido de na lama dos pecadores, na lama da corrupção, não? Aquela coisa com senso metafórico. Vamos ver a sexta palavra que eu adoro e acho que é a mais chamativa, aquela que fica com a gente, é dor, dor, dor. Eu pronunciei do jeito romeno, dor. Mi dor de tine. Estou com saudade de você. Quer dizer saudade. Que linda essa semelhança. Olha só. Dor em português quer dizer aquela coisa que dói, né? Pode ser a alma, o coração, uma parte física, um dor físico. Enquanto em romeno, dor é saudade. É a mesma coisa. Eu estou com saudade da minha família, mas estou com saudade, que tristeza, alegria, doçura, é tudo. Tem o mesmo significado. Há muitos poetas que utilizaram essa palavra, dor, principalmente o nosso poeta nacional da Romênia, Mihai Eminescu, utilizou muito a tema do dor como saudades. Dor, mi dor de ti, né? Estou com saudade de vocês. A sétima palavra é amar. Amar. Amar, que se pronuncia amar. Boutura com gusto amar, bebida com gosto amargo. Amar quer dizer amargo. Enquanto em português o verbo mais bonito, não? O verbo do amor, amar. Em romeno amar é iubi, iubi. Olhem só que interessante. Amar, que é adjetivo, né? Em romeno, amargo. Enquanto em português é um verbo, então também partes verbais diferentes, né? Bom, vamos ver a oitava palavra, que é por. Por em romeno é por na cara, que acho que é a mesma palavra em português. Os pores dilatados, os pores fechados, né? Por. Por no singular, pori no plural em romeno. Em português quer dizer muita coisa. Por do sol, por como verbo, né? O verbo por em romeno se diz apune. Apune massa. Por arrumar. Arrumar a mesa, né? Por a mesa, a pune massa. A nona palavra que eu encontrei, é interessante, é bem, bem. Vejam só, bem em romeno se pronuncia bem, não é bem, aquela coisa, bem. Bem é um verbo, né? É a conjugação no plural, primeira pessoa, presente. Noi bem, noi bem. Noi bem quer dizer nós tomamos. Bem quer dizer tomar alguma coisa. Noi bem, nós tomamos. Em português é bem, não? É advérbio, bem-humorado, mal-humorado, bem, se vestir bem, assim por diante. É diferente. A última palavra que eu encontrei, aliás, não é a última, mas eu achei essas 10 palavras mais significantes, mais impactantes. Chama uma atenção, né? E babá. Babá, mas prestem atenção que em romeno se diz babă, babă, babă. Se escreve do mesmo jeito quase, babă. Babă em romeno quer dizer velhinha, idosa. Mas, atenção, não é politicamente correto, não é politicos, politicos quer dizer educado, não é lindo dizer para uma velhinha babá, é um jeito ofensivo, pode ofender a pessoa, com certeza vai ofender, então não utilize, existe, mas não utilize. Não é palavrão, mas não é bonita, não é velhinha, não, velha, chamar de velha alguém é feio, não, babá. Em português quer dizer, não, aquela pessoa que cuida dos filhos, é babysitter. Na Romênia chamamos muito de babysitter, não chamamos, acho que não tem uma palavra que diz babá. Babysitter, é babysitter no inglês, em inglês. Bom pessoal, espero que vocês tenham curtido este vídeo, que foi bem interessante e engraçado.
juntar esses falsos amigos juntos, quem sabe, talvez eles fizeram amizades, porque eu acho que esses pontos de encontro entre as línguas, que são pontos conectores, não? É interessante reparar. Desse jeito a palavra fica, você fica memorizada, fica grudada na nossa cabeça. Nossa, olha só, dor tem também em romeno e quer dizer saudades. Que bonito, né? Eu vou continuar a trazer mais pautas interessantes assim, mais chamativas, mais assim como uma boa personalidade, com intensos, né? Inspiradores para vocês poderem aprender mais coisas sobre a língua romena, gente. Se vocês tiverem sugestões, por favor, me escrevam aqui na caixa abaixo. Obrigada de coração por se inscreverem no meu canal. Um beijo da Transilvania Girl, pupite la revedere, nos vemos por aqui com outros vídeos na nossa pequena comunidade Transilvania. Tchau! Coração selvagem. Acho que era coração selvagem.